Valorize sua história com os produtos da Von Regio. Link na descrição. Não, a República foi uma palhaçada desde o início. Ó, você vai lá no Rio de Janeiro, você olha o Paço Imperial, que é onde morava o imperador, e depois você vai olhar o Palácio do Catete. O Paço Imperial, o que é? Uma velha casa de fazenda, onde o imperador morava com toda a modéstia, sem gastar dinheiro público. Fizeram a República, daí os generais, ah, não, vamos comprar um palácio, vamos ser os gostosões. Começaram a gastar dinheiro público, começou a corrupção desgraçada, que no Império não tinha, tá certo? E o Brasil caminhou de golpe em golpe, de revolução em revolução, e nunca mais estabilizou, não teve 5 anos seguidos de democracia e de ordem, meu Deus do céu. Então você quer saber o que foi a República? Uma bela porcaria. Nossa, o negócio, eu também comparei esse negócio, o nível da política brasileira, o nível mental da política brasileira caiu mais fundo que o Satanás quando foi chutado do céu, tá entendendo? É um negócio, uma queda, assim, uma bola de fumo imensa, que vem caindo, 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 não para mais. Você vai comparar esses caras de hoje com, sei lá, com Joaquim Nabuco, com Zé Bonifácio. Eu nem fui lá no século XIX, né? Porque senão a coisa ainda fica pior, né? É, não, recua para você ver. Leia o texto do Machado de Assis, o velho Senado. O Machado de Assis foi um repórter político quando era jovem. Ele relembra a experiência dele ali, das figuras que ele conheceu ali. Ele fica impressionado disso. Fala, pô, mas o Brasil tinha isso e agora tem aí o quê? Né? O Lula, o João Willis, né? Tá ruim, né?